Isto é tudo culpa tua, seu porco. Sim. Para já aí! Como te atreves a comer a nossa preciosa comida? Para! Eu estava só a provar. Por que é que estás tão zangado? Se eu te apanhar, eu vou-te mostrar como é que tratamos os ladrões. Se ele nos atacar com aqueles chifres, estamos acabados. Oh, minha nossa. O Hiro e os seus amigos estão a ser perseguidos por búfalos enraivecidos. É claro que é mais que certo passarmos por grandes dificuldades quando fazemos uma longa viagem. No entanto, se entrarmos numa cerca de gado e começarmos a roubar a sua comida, eles não vão ficar muito satisfeitos connosco. Isto vai fazer-lhes muito bem. Já não tomam banho há 3 semanas. Ainda bem que havia água no fundo do lago, senão tínhamos ficado todos esmagados. Sim, tenho a sensação que estamos dentro de um poço muito grande. Ah, mas foi tão bom, eu já tinha tantas saudades de nadar. Tu gostas é de pôr toda a gente em risco e não te preocupas com ninguém, acredita em mim. Demónios, demónios! Os demónios vieram destruir o nosso reino, viram-nos! Demónios? Aquela ravelha e maluca está a falar de nós? Capturem estes demónios imediatamente! Vão ser levados perante Sua Majestade e Sua Majestade vai decidir o seu destino! Preparem-se, malta! Vai ser divertido acabar com eles! Silêncio, seus demónios! Falando de uma recepção pouco amigável? Está muito escuro, não consigo ver o fundo. Como é que será que eles conseguiram cair ali dentro? E o que é que fazemos agora? O que é que vocês estão a fazer agora? São cidadãos estúpidos! Olha que pergunta! Saltem para ali para dentro e tragam a minha espada de coral! Agora vou dormir a soneca. O que foi, cavalheiro? Passa-se alguma coisa? Ainda perguntas? Idiotas! Pensava que ia morrer. Eu também. Para onde é que foi aquela tartaruga idiota? Oh, meu Deus, isto aqui dentro é lindo. Um sítio destes deve custar muito dinheiro a manter. Deve viver aqui uma pessoa muito rica. É estúpido e idiota, mas aí até tens razão. Então é este o aspecto dos demónios. Sua Majestade, o Rei Rodé! Muito bem. Estás a dizer que os demónios chegaram? Devemos perguntar-nos se são mesmo demónios, hein? Que Sua Majestade nos livre destes demónios e que reine para todo o sempre. Hã?
Estão a dizer-me que são estes os demónios? Que parvoíce! São muito giros para serem demónios. Mas, Sua Majestade, eles vieram do mundo exterior. Sabe muito bem que o mundo exterior está repleto de demónios. Eles vieram, desceram e olharam para mim como se fossem demónios. Só podem ser demónios. Mas vocês chamam demónios a toda a gente. Nós somos uns tipos normais. Como é que podem acreditar numa palavra de demónios? Isto é ridículo. Toda a gente sabe que os demónios têm chifres grandes e pretos. Tem toda a razão, Majestade. Podem ser muita coisa, mas que não têm chifres grandes nem pretos, não têm. Não se deixe enganar, Majestade. Eles são muito maus. São beras, são berinhas, berinhas. Eles conseguem transformar-se e mudar de forma. Não acredito neles. Nem posso acreditar no que ela está a dizer, mas também isto não tem nada a ver comigo, por isso... Aquele ali é muito maior que os outros. Sim, Sua Majestade, no seu estado original eles são assim grandes e feios. Hã? E conseguem ficar de que tamanho? Maiores do que agora? Assim grandes? O que é que se passa? Ou deste tamanho? Hã? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Aguente-se, acalme-se, Majestade. Acalme-se, está tudo bem, está tudo bem. Fui de tal modo enfeitiçado por estes demónios que quase explodi. São tão assustadores como ouvi contar das lendas. A conclusão a que chego é que são mesmo demónios. Seja o que for que a tua lenda diz, não podes andar por aí a insultar as pessoas e a chamar-lhes demónios. Silêncio! Está mais do que provado que vocês são tudo que é um demónio. Isto é ridículo. Nós só caímos de um poço. É por isso que estamos aqui. Eu só quero a minha espada. Dê-me a minha espada e nós vamos embora. Disseste espada? Que tipo de espada será? Esta, Sua Majestade. Mas... É uma espada esplêndida, meus senhores. É uma espada preciosa feita de coral que o meu paizinho me deu. Isso é mentira. Os demónios não têm espadas nenhumas. Mas é isso que eu tenho estado a tentar explicar-vos. Nós não somos demónios. Coloca estes demónios nos confins das masmorras, junto com os ratos gigantes. Excelente. Parem de empurrar. Parece que finalmente as coisas nos estão a correr bem. Até que enfim! Já não era sem tempo! Oh, miúdos, tenho uma ideia ótima! Não vejo razão para esta violência toda! Alguma vez ouviste falar na Convenção de Geneva? Devolvam-me a minha espada, seus malandros! É melhor manteres a calma. Quem és tu? Eu sou o Polo Guarda Prisional e tenho ordens para vos manter debaixo de olho. Só mais um parolo? Obrigado. Não foi exatamente um elogio. A sério? Eu ouvi dizer que os demónios dizem tudo ao contrário, por isso estavas a dizer algo de bonito. Ouve lá, Paulo, tu até pareces ser uma pessoa até boazinha. Para de nos chamar demónios, está bem? Sim, não somos demónios e não vimos do sítio a que chamam de mundo dos demónios. Sabias que nós temos uma lenda muito antiga na nossa aldeia sobre demónios? E o que é exatamente essa lenda? Quer dizer que vocês não a conhecem? Como é que poderíamos saber? Então vou contar-vos. Há muito, muito tempo... Há muito tempo, no cimo de uma colina vivia um velhote e uma velhota. O casal feliz das montanhas. Por amor de Deus, cala-te com isso. Ninguém te perguntou nada sobre o casal de avestruzes, pois não? Tenho a certeza que a minha história é muito mais gira que a dele, mas eu sou apenas um pássaro, não me liguem. Continua. Bom, há muito, muito tempo era eu uma criança... Um dos meus antepassados era um sapo muito corajoso que se aventurou a ir ao mundo exterior. No entanto, o mundo parecia o próprio inferno e de repente apareceu um demónio.
Aquele assustador demónio não parava de perseguir o sapo e tentava espezinhá-lo até à morte. Rabbit. Será que aconteceu mesmo? E depois disso aconteceu uma coisa. Que foi o quê? O sapo regressou ao reino e foi contar a toda a gente como era o grande demónio. Não há dúvida de que foi uma maldição de demónio. Bela história! Toda a gente conhece a história dos demónios com chifres grandes e pretos. Então é por isso que têm tanto medo dos demónios! Acredita! Chifres grandes e pretos? Onde é que eu já vi alguma coisa desse género? Hero, estás a dizer que viste um demónio? A descrição diz-me alguma coisa, mas... Ah, seu maluco, não vês que ele está a falar dos búfalos? Não há nada lá em cima que me faça lembrar um demónio. Talvez aquele sapo tenha tido um pesadelo, isso explica tudo. Não deixa de ser tudo um monte de mentiras. A sério, não existem demónios no mundo exterior? Não é assustador? É o que te estamos a tentar dizer. O mundo lá fora não é assustador. É claro que também tem pessoas más, mas aqui também. De uma forma geral, é espetacular. Ele tem razão, Paul. Ouça o quem sabe. Estás a falar a sério, não estás? O sapo que está no poço só consegue ver o céu que está por cima dele. O que é que isso quer dizer? Eles conseguem ver outras coisas, claro. Eles conseguem ver o palácio e os outros sapos. Nenhum de vocês tem o dom da palavra. Neste caso, seria coração que não vê e coração que não sente. Nunca tinha ouvido nada disso em toda a minha vida. Não me digas a sério. Isso é muito fácil. Estou a olhar para onde? Puseste este lugar numa algazarra. Ainda tens o descaramento de ser insolente. O que é que ela disse? Nada mal, nada mal. Com a orientação certa, ela é capaz de ir longe. Então vocês são anjos, é? É exatamente o que temos estado a dizer, Sua Majestade. Nós somos três anjos que desceram do céu para chegar ao vosso reino. Sim, isso mesmo. Anjos da terra lá de cima? Vocês devem ter vindo dos céus azuis lá de cima. E o que é que traz três anjos do céu até ao nosso pobre reino? Viemos recuperar a espada que os demónios roubaram. Pertence-nos! Aquela espada pertence-nos. Eu sabia que a espada era boa demais para ser deles. Então, podemos ficar com ela? Sua Majestade, eu sou seu conselheiro há muitos anos e vou-lhe dizer uma coisa. Eles têm de provar primeiro que são anjos antes de lhes entregar a espada. Percebe, meu caro chefe? Bem pensado. Se isso é o que querem, vamos provar-lhes que somos anjos a sério. Através do nosso poder angelical, vamos fazer com que caia uma pedra dos céus. Podem mesmo provocar tal milagre? Claro que conseguimos. Este plano pode resultar, mas não gosto muito da ideia de ela me dar ordens a mim. Aqui. O poder dos anjos foi demonstrado. Eu não pedi um tamanho XL. Ai, não restam dúvidas, eles são mesmo anjos. Absolutamente extraordinário. Sim, provaram que são anjos. A espada é vossa. Avancem e recebam-na. Eu confio mais em vocês do que naqueles três paspalhos. Vocês levam-me até ao mundo exterior, hã? Isso vai ser muito fácil. Eu quero dizer a todos os meus amigos que não existem demónios no mundo exterior. Vamos deixar de ter de passar a vida aqui em baixo fechados. Vamos poder aventurar-nos até ao mundo exterior. Vão levar-me convosco, não vão? Claro que sim!
sim, mas primeiro temos de encontrar a espada de coral. Mas o que é que aqueles três idiotas andam a fazer agora? Seria uma vergonha para o reino dos sapos se não recebêssemos bem os anjos lá de cima. Por favor, comam tudo o que quiserem até não poderem mais. Obrigado pela sua hospitalidade generosa. Isto está-me a saber melhor que as couves. Uau, nunca vi um banquete destes na minha vida. Ficamos felizes que esteja tudo ao vosso gosto. Por favor, fiquem o tempo que desejarem. Mana, lá em cima, achas que é seguro? Oh, não te preocupes, meu querido. O que interessa é que já temos a espada. Sim, sim, para completar, aqueles miúdos estão trancados na masmorra. Faz todo o sentido, mano. Mais vale ficarmos aqui a comer e bem. Ah. Três anjos? Sim, senhor. Estavas a falar de quê? De anjos. Ah! Eles outra vez. Uau, foi ótimo. Foi mesmo excelente. Ai, aqui não entra nem mais nada. Nem que me desses 1000 euros, mana. Hã? O que é que vocês estão aqui a fazer? Se vocês pensam que vão fazer alguma coisa neste reino, estão muito enganados! Ai, meu anjo protetor! A costa não está livre! Onde estou ali? Esperem lá! O que foi? Porquê é que temos de fugir? Sim, tens razão. Na verdade, não fizemos nada de mal. Ai, não, não, não. Está tudo bem, não faz mal. Paul, ajudaste-os a fugir. Não serás perdoado por isto. Mas Sua Majestade... Sua Majestade, pode prendê-los e devolver-nos a espada, se faz favor? Vossa Alteza, estes três são três vilões malvados. Não se deixem enganar por eles. O quê? São vilões? Oh, como podemos ser vilões se somos anjos? Como é que podem ser anjos? Estão sempre a fazer coisas más. São mesmo maus. Já chega, não consigo aguentar mais. Espero que isto vos acerte na cabeça. Quero essa espada cá em cima imediatamente. Vossa Alteza não vai escutar o que nós anjos temos para lhe dizer? Vê o que aconteceu por ser recusado a ouvir-nos? Prendam estes demónios e executem-nos de uma vez! Por aqui! Venham! Venham! Não é justo! Não podem parar com isto. É que assim o palácio vai ser destruído. Não o estamos a fazer, portanto não o podemos parar. O Hero está a destruir as rochas. Talvez não seja um demónio. Ele está a ajudar-nos. Mas claro que está. O charco está a ficar cheio de presa. Se isto não para, os pedregulhos vão obstruir o charco. Eu vou tirar estas pedras todas e depois vou lá mesmo abaixo apanhar a espada. Isto vai molhar toda a gente. Estou a descer muito depressa. Se não tivermos cuidado, vamos todos ser apedrejados. Aposto que sei quem é que está a tirar. Eu sabia, é o Imogen. Vocês têm de se esconder depressa. Eu estou contigo, Hero. Oh não, como é que nós vamos conseguir chegar até lá? Põe-te as minhas cavalitas e vem comigo.
Dida! Tu outra vez? Sai daqui, não me incomodes! Imogen, aguarde! Seu miserável! Vou-te desfazer em pedacinhos! Viva! Viva! O que é que se passa? Ai, ai, ai! Ai, é um demónio! Dizes que há um demónio por aí? Estás a ver? O demónio é só um búfalo! Ah? Vossa Alteza, não seria melhor ir lá para cima e reconstruir lá o seu reino? Se me permite, Majestade, eu acho que devíamos iniciar negociações diplomáticas com o mundo. Estávamos tapadinhos, não víamos nada para além do que era nosso. Podem ver outras coisas para além do céu dentro do poço, não é, Amy? E já agora, Sua Majestade, os demónios não passavam de búfalos. Búfalos? Mas que tipo de animal é esse? Ah, eles têm assim uns chifres enormes para, e... Ainda explodes se não tiveres cuidado. Pois é, que verdade. Por fim, os sapos acabaram com as ideias definidas que tinham do mundo exterior e para reconstruírem o seu reino, viveram em harmonia com os búfalos. Seria tão bom se todos nós nos pudéssemos entender tão bem como estes dois animais. E não te esqueças, dá-te bem com os teus amigos.